Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, gente? Olha só, quero te mostrar essa casa aqui no condomínio Playa Vista Shangri-La, na beira-mar, condomínio de luxo, altíssimo luxo. Essa casa que nós vamos ver, podemos chamá-la de mansão, tá, gente? Porque tudo que é bonito é mansão. Olha só, deixa eu voltar aqui para a fachada. São 300 metros privativo de área construída, 450 metros de terreno, tá? A casa tá com um ótimo preço, dá na descrição aqui embaixo, mobiliada, decorada, não precisa fazer nada, 4 suítes com piscina, e eu quero te mostrar ela, ó, fachada em concreto aparente, arandela dando aquele toque no jardim, na fachada, jardim já prontinho, grama esmeralda. Aqui a gente tem abrigo para dois carros, olha que maravilhoso aqui, dois carros coberto. Aqui a porta principal de entrada, toda ripadinha aqui, gente, ó. Madeira de filete, um por um, colocada à mão. Aqui uma grande abertura em PVC preta, tá, gente? Bem-vindo, então, e bem-vinda à sua mais nova moradia aqui na praia. Deixa eu começar aqui pelo lavabo. Aqui na nossa esquerda a gente tem um lavabo, banheiro das visitas. Aqui então de cá a gente tem um living com pé direito, vamos dizer assim, duplo, triplo, quadruplo. Olha o pé direito dessa casa, minha gente, olha que maravilhoso, olha só, vidro para tudo que é lado, a casa é bem arejada, bem iluminada, finalzinho da tarde aqui em Shangri-La, então acabei de ligar umas luzes, o melhor horário eu acho para filmar, que pega um pouco de dia, um pouco de noite, né? Aqui o living da casa. Lareira toda revestida com pedra. Olha que linda essa pedra aqui, gente. Isso aqui parece uma pedra palma, acho que é basalto mesmo, ó. Você sabe? Coloca aqui na descrição, aqui embaixo. Me ajuda a te ajudar. Living de estar. A abertura toda lá atrás abre, gente. Olha só, pé direito alto, vidro lá em cima, vidro lá. Você tem que ver a vista que tem da escada, subir na escada aqui. Então aqui é o nosso living, tá, gente? Bem espaçoso aqui da casa. Olha só, tudo isso aqui abre. Eu posso abrir tudo isso daqui. Aliás, eu vou abrir tudo isso aqui para você ter uma ideia. Olha só, vamos abrir comigo? Vamos lá? Deixa eu abrir aqui, olha só. Só para você ter uma boa noção. Ó, aqui tá bom, tá? Olha só, aqui é a sala de jantar. Ali, espaço gourmet, a cozinha fica ali atrás. Já vou te mostrar. Quero só te mostrar o tamanho aqui dessas aberturas, gente. Olha só que lindo isso aqui. É demais isso aqui, meu cara. E aqui atrás é o pátio. Aqui já tem o muro do condomínio. Foi colocado uma cerca viva aqui também. Olha o tamanho do terreno aqui, gente. Do espaço, olha só. Eu tô aqui. Nem vou pisar na grama ali. Mas olha só. Muito espaço aqui atrás, ó. Piscina em concreto. Aqui a gente tem um deck molhado para você colocar as cadeirinhas aqui. A piscina, ela tem RGB. Tem sistema também, tá, gente? De hidromassagem na piscina. Ela começa um degrau aqui molhado para colocar a cadeira. Ali a parte mais funda, 1,40 m, se não me engano. E lá ela vai subindo, então, tá, gente? Então dá tranquilo para dar banho nas crianças aqui. Elas podem se molhar à vontade. Vamos conhecer mais da casa? Olha só, uma mesa aqui, gente, com 10 cadeiras, 10 pessoas. Inclusive, dá para você fazer festa final de ano aqui e usar essa mesa aqui, você sabia? Essa casa vai ser vendida com tudo que está nela, não sai nada. Aqui a gente tem uma ilha de São Gabriel Preto escovada, mais 2, 4, 6 banquetas aqui. Ó, muito legal essa parte aqui, ó. Enquanto o assador está aqui, ó, metendo pressão na churrasqueira, fazendo aquele churrasco maravilhoso. O pessoal está sentadinho ali, comendo salsichão, né? Desfrutando então de uma bela carne gaúcha. O churrasco gaúcho é o melhor, a carne do gaúcho é uma das melhores, né, gente? O que vocês acham? Comentem aí. Olha que lindo esse pé direito, gente. Olha que demais essa casa. O preço dela tá aqui embaixo, tá, gente? Na descrição. Tem o link pro site também. Temos outras casas nesse condomínio, você pode estar acessando. Olha só, aqui então é uma pia. Muito espaço para você trabalhar aqui, ó. Espaço aqui, espaço lá. Esqueci de mostrar aqui, nós temos um cooktop do lado da churrasqueira, gente. Olha que legal. Bem bacana mesmo. Uma tomadinha ali do lado também, se precisar, né? Conectar a sua JBL para colocar aquele somzinho na hora do churrasco, né? Quem não gosta, né? Ó, gente, então aqui na nossa ilha a gente já tem uma cervejeira. A gente tem aqui. Aqui a gente tem, então, um frigobar também, ó.
Inclusive, gente, olha só, deixa eu te mostrar. Geladinha, meu caro, ó. Spatemnik. Nem conhecia essa marca. Ó, prontinha, 5 graus, geladinha, só esperando você. Ó, você não precisa comprar essa caça. Eu só vindo aqui ver essa caça, você já pode tomar uma cerveja. Te garanto, tranquilo, tá? Pode tomar tranquilo, só não pode dirigir, tá? Ou se tomar bastante, aí tem que comprar a casa. Aí não é só uma, é várias, né? Tô brincando, gente, vamos lá. Aqui, gente, armários, ó, deixa eu te mostrar aqui. Mais espaço aqui, ó, gente, que bacana esses armários. Aqui a gente tem também, ó, mais espaço aqui. Vamos abrir tudo. Olha que legal que a gente tem uma lixeira, gente, olha só, ó. Já viu lixeira suspensa? Olha que bacana, cara. Uma lixeira muito legal aqui, gente, essa lixeirinha. Esconde o lixo ali no canto, né? Então aqui tem bastante espaço, aqui é São Gabriel Preto também, mais armários aqui embaixo, as gavetas aqui, mais armário aqui em cima espelhado. Esses armários espelhados são lindos, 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 ó. Bastante espaço, então tem aqui, esse aqui é o espaço gourmet, tá, gente? Agora eu tô entrando de ré na cozinha, eu quero te mostrar aqui, ó. Essa aqui é a cozinha ou cozinha de apoio, né? A gente tem uma lava-louça aqui, uma pia aqui, torneira monocomando de água quente, mais um cooktop aqui, grande, cooktop industrial, Electrolux aqui, ó. Mais gavetas aqui, ó. Então, tem bastante espaço, dá pra te dar a sua festa de final de ano, a casa tá pronta, só precisa do teu toque, do teu charme. Ó, exaustor prontinho, mais armários ali, o que você tá achando? Ó, aqui a gente tem a nossa torre quente, forno e fogão, tá? É um fogão Brastemp e um micro... É um forno Brastemp e um micro Electrolux. Aqui nós temos uma geladeira, olha só, gente. Que geladeira mais linda. Uma geladeira da Samsung, gente. Olha só. Essa geladeira aqui já vem com Wi-Fi. Ela avisa quando chega o WhatsApp. Ela até posta pra você a comida no Instagram sozinha. Tô brincando, tá, gente? Não, mas é uma geladeira... Cara, é sonho de consumo essa geladeira aqui, hein? Olha que linda essa geladeira. Olha aí, gente, Coca-Cola, água com gás. Opa, cuidado pra não bater aqui a porta da sua geladeira, né? Vai que você fique brabo comigo. Bacana, hein? Você sabe como é que pilota isso aqui? Comenta aí. Deixa eu te falar que essa geladeira é igual a que eu tenho em casa numa revista de decoração. Ai, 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 tô brincando, gente, vamos lá. Gente, área de serviço aqui, máquina de lavar, Junker... Mais balcão aqui, todo em São Gabriel Preto escovado. Mais armários aqui embaixo. E aqui a gente tem um banheirinho de serviço. Tá, gente? Ó, um banheirinho completo. Aí tem umas partes dos pintores ali, né? Banheirinho, então, de serviço. Aqui mais armários, gente. Deixa eu abrir uma porta aqui, ó. Mais armários aqui. Então, a casa tem bastante coisa pra você guardar, pra você trazer. Apesar de ela estar pronta, você traz as suas coisas, né? Dá aquele toque que só você sabe dar, só você tem. Vamos conhecer então os dormitórios? Olha só, aqui tem uma cristaleira, gente, ó. Ela deve ter um LED aqui por dentro, mas eu não consegui descobrir. E olha que eu aperto tudo que é botão, hein? Eu gosto de apertar botão. Vamos ver. Não achei esse LEDzinho escondido. Sinceramente, eu não achei. Vamos conhecer então os dormitórios, gente. Vem cá comigo. Nós temos uma suíte térrea aqui. Aqui é a porta de entrada, tá? Nós temos essa suíte térrea aqui, que é a nossa suíte do vovô, né? Suíte da vovó. Olha só. Lindo o banheiro da suíte. Todo de tijoletinha ali atrás. Uma cuba esculpida na sobrecuba com ralo linear. Uma torneira fosca, ó. Mano comando. Quente e fria. Aqui, gente, agora tá virando moda isso aqui. Estão fazendo, então, os boxes de vidro sem perfil no meio. É um perfil preto em toda a volta. Olha que legal isso aqui, ó. Quer tomar banho? Só abre aqui. Beleza? Chuveiro a gás também. E aqui, gente, ó. Deixa eu te mostrar. É a suíte térrea, então. Olha só que bacana. Uma porta-janela. Sabe o ventinho que tá vindo aqui? Minha gente, muito bom. Conseguem escutar o barulho do mar? Um minuto de silêncio. Pelo nosso Grêmio, né, gente? Coitado do Grêmio, cara. Oh, agora vai ser difícil subir, né? Mas olha só, gente. Uma cama de casal, guarda-roupa três portas. Vamos abrir esse guarda-roupa aqui. Vamos ver se não salta nada daqui. Não, olha só. Oh.
três gavetas, armários espaçosos. Aqui a gente tem um espelho no meio. Ó, esse aí sou eu. Aqui mais espaço aqui dos armários. E ali tem outro armário igual, idêntico, né? Aqui é a cabeceira. Todo mundo gosta que eu ponha a mão na cabeceira. Ó, madeira, gente. Ó. Parece que botaram aqui um... Parece que botaram um pallet atrás da cama. Tô brincando, tá, gente? É moda, faz parte, é decoração, é isso aí. Aqui a gente sai pro jardim, gente, olha só. O mar tá ali assim, gente, tá a 100 metros do mar a casa. A casa, ela não encosta em nenhum lado dos terrenos, tá? Os terrenos são 16 por 30, é 480 metros, tá, gente? Deixa eu encostar aqui, senão pode bater a porta. Abertura de PVC, aqui tá a televisão, controle do ar, controle das venezianas, automatizada, ar-condicionado. E a nossa suíte terra tá vista. Vamos partir então, subir, eu quero te mostrar as outras suítes, que são lindas também. Ó, a escada também, gente, vai dar um charme pra casa. A escada, ela aparece lá da frente da casa, não sei se vocês notaram. E isso é bem bacana, bem legal. Deixa eu te mostrar agora a vista que a gente tem aqui de cima. Olha só. Lá tá a rua, gente, ó, lá é a rua, fora do condomínio. Parece que a casa tá no meio da rua, né? Que bacana isso aqui, gente. Ó o living dela aqui, ó. Maravilhosa. Aqui, então, a escada revestida, então, de mármore. Vamos começar pelo começo. Quero te mostrar essa suíte aqui, ó. Olha que diferente, gente. Tem até com a toalha prontinha pra você vir. Uma cuba esculpida também. Um branco absoluto. Aqui, gente, também, ó. Olha que legal. A gente tem um vidro aqui, tá, gente? Escapou o nome agora. Ele não tem visão pra fora nem pra dentro. E tem uma janela aqui bem... Que você pode estar abrindo aqui também, ó. Isso facilita bastante. Abre aqui, ó. Tô dentro do box, tá, gente? Facilita bastante pra secar o banheiro. Aqui o vidro do seu box. Aqui, gente, ó, então, tem uma cama de casal, sacada, as três suítes são de frente em uma sacada que integra as três suítes. Cama de casal, cabeceira aqui de MDF, legal, esse cinzinho aqui, televisão ali na frente, controle das venezianas também, aqui a gente tem armários maravilhosos também, muito espaço aqui nessa suíte. E essa não é a principal, tá, gente? Olha só, eu vou te mostrar aqui só uma palhinha da vista da sacada. Dá uma olhada aqui. Bacana, né? E aqui, gente, ó, vem cá comigo. Quero te mostrar a segunda suíte agora. Vem cá. Vamos acessar ela aqui, virando aqui. Então, seja bem-vindo à sua segunda suíte. Olha só, um banheiro também, olha o detalhe da torneira, pretinho fosco, combinando com os detalhes aqui do box, gente. Isso é maravilhoso demais. Ó, e essa suíte aqui, gente, ó, ela tem uma claraboia, que é uma janela de luz de vidro aqui, ó. Muito bacana isso aqui, gente. Chuveiro a gás. Casa tá com um ótimo preço, gente. Tá menos de 5 milhões. Um condomínio de luxo. Vale a pena você conferir. Olha só, gente, aqui a gente tem... duas camas de solteiro que elas foram juntadas, tá? Que pode ser trocado então por um box de casal, mas a opção é duas de solteiro, sabe? A gurizada que vem, os amigos do seu filho, as amigas da sua filha, pode estar usando esse quarto aqui, ó. Ali também tem um guarda-roupa três portas, televisão tá aqui, controle das venezianas tá ali também, controle do ar. E agora sim, agora vamos conhecer a suíte principal, vem comigo. Você tá comigo aí até agora? Então deixa um like que eu vou saber se você tá até agora. Olha só, esse aqui sou eu, tudo bom? Gente, corretor de praia, tem que andar vestido de corretor de praia. Ai, ai, tô brincando, gente, ó. Olha só. Vamos voltar aqui, olha só. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Acabei de entrar aqui. Ó, aqui é um close aberto, um semi-close, vamos dizer assim, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis portas aqui. Mais uma penteadeira aqui, mais gavetas aqui, espelho maravilhoso aqui. Aqui a gente tem, ó,
o banheiro do casal, sendo duas cubas, tá? Pro casal aqui. Espelho pra tudo que é lado, gente. Olha só, são dois chuveiros aqui também, ó. Estilo cascata. Aqui a gente tem um nicho ali na direita. Aqui a gente tem, ó, abre aqui. Espaço aqui também pra você tá colocando, né, bastante shampoo, bastante creme pra ficar. Pra você guardar os seus renil, assim, pra você não envelhecer, vamos dizer assim, né? Você senhora, você moça, você menina. E aqui, gente, a cama de casal. Maravilhosa. Uma porta-janela gigantesca, integrada à sacada e com vista pro mar. Agora ficou noite, você não vai chegar ao mar, mas eu vou ali tentar te mostrar. Então aqui a gente tem do lado, gente, ó, um belo armáriozinho. Tomada tá ali pra você carregar seu telefone e ver os vídeos do corretor da praia, pra não ficar sem bateria. Antes de dormir, você vê os vídeos e sonha com as casas e quem sabe você pode estar comprando, né? Aqui também tem, gente, ó. Olha que legal esse detalhe de coxa rosa. Combinando, gente, ó. Olha só que bacana. E você sabe que é moda deixar bem bagunçado assim, ó. Ai, meu quarto tá na moda então, né? Olha só, gente. Fala se seu quarto tá na moda também. Olha só, aqui tem uma sacadinha. A gente não vai conseguir ver o mar, mas entre as casas ali, gente, você já tem noção da distância do mar, tá? O mar tá ali na frente. Aquela casa branca ali, o mar tá depois dela. Então tá bem pertinho do mar essa casa. Essa casa, então, gente, ficou pronta faz 7 dias. Nem isso, tá? Ficou pronta há 5 dias. E se você tem interesse, quer saber mais dessa casa, então clica aí, chama um de nossos corretores e vem ver essa casa, que é um espetáculo de casa. E muito obrigado por assistir esse vídeo, mais uma vez, até o final. Te agradeço de coração, que Deus possa te prosperar, te dê saúde, paz, sabedoria. Até o próximo vídeo, gente. Deus te abençoe. Tchau.